Vem cá, meus mimi, cocotó de pai, vem cá, cocotó de pai, que foi, cocotó, a outra, essa aqui tá com tomou, viu, gente? Vem cá, esse aqui não quer vir não, mas esse aqui é o Maguinho, tá melhorando ele, tá mais gordinho, graças a Deus, né? E esse aqui é o Silmela. Então, gente, ó, essa cachorra aqui, ó, mais cedo ou mais tarde ela vai morrer, viu? Ela vai morrer, infelizmente, ó, deixa eu ver se consigo lá, que ela não deixa. Né, poxa, né, gatona? Olha lá, ó. Ó, deixa eu avançar. Ela não deixa, não, gente. Bem ali, mais ou menos, do outro lado. Tem um tumorzão, viu? Se não fazer a cirurgia, ela vai morrer, viu? Infelizmente. É o menino lindo do papai, cocotó, é o gatão. Ele cantou tudo. Doido pra deixar eu alisar ele. É o gatão do papai, é o gatão. Botei a ração pra eles ali, gente, ó. Gente, eu quero falar pra vocês que a minha ração tá acabando, tá? As vasilhas tá acabando. E eu preciso do apoio de vocês, gente, tá? Eu, por favor, gente, tá? Preciso grandemente do apoio de vocês. Olha, gente, ó. Você sabe o que é isso aqui, ó? Isso aqui, gente, é a madrugada, tá? Olha o perigo aí, ó. Tá vendo? Não passa uma alma viva, gente. Uma alma viva, viu? Eu tô aqui cuidando dos cachorros na madrugada, porque madrugada é a hora que sai mais cachorro, gente. Sai muito cachorro. Demais, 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 demais. Tá ali o negão ali, ó. Meu carro tá ali com as coisas. Entendeu? Então é isso aí, gente. Mas isso é cachorro demais na madrugada, viu? Olha, gente, eu preciso que vocês ajudem aí na doação, hein, gente? Tá bom? No fundo aí, tô sem fundo pros cachorros aí, tá? Eu preciso do apoio de vocês, gente. Preciso do carinho de vocês, gente. Pelo amor de Deus, vamos ajudar o canal, vamos ajudar o projeto, gente, tá? Meu carro tá todo quebrado, gente. Pedi doação pra vocês aí, R$ 1 pra cada um fã doar aí. Não deu nem 10 centavos, nem um fã. Nada, zero de doação, zero. Sabe o que é zero, zero, zero? Doação da vaquinha, gente, não tenho, cara. Não tenho jeito nenhum. Zerado também. Só um fã que foi R$ 25 até hoje. A vaquinha da compra do lote. Então, assim, é difícil, gente. Muito difícil, viu? A gente pede o apoio de vocês, não consegue, tá? Não consegue, não. Como é que a gente vai tirar esses cachorros de rua? Não tem como tirar os cachorros da rua. Não tem como mesmo, de forma alguma, viu, gente? De forma alguma mesmo. Agora resolveu comer, né? Vamos ajudar, gente, pelo amor de Deus, gente. Eu passo perigo, passo tanto perigo nas ruas aí, gente, ó. É muito perigo, entendeu? Difícil demais, gente. Então, não é fácil, gente. A luta que a gente passa para cuidar desses cachorros, entendeu? E vocês não ajudam nós, gente. Fica difícil, fica muito complicado, gente, viu? Peço o apoio de vocês. Vamos ajudar. Vamos tirar esses bichinhos da rua, gente. Vamos tirar esses coitadinhos da rua. Bichinho, soft demais.